começou hoje no Expo Minas, em Belo Horizonte, o 29º Congresso Mineiro de Municípios. Os portões do pavilhão foram abertos às 9 horas para o início dos trabalhos. Hoje temos várias ações. São 6 palestras técnicas sobre assuntos relacionados a final de mandato, prestação de contas, utilização do orçamento para fomentar o desenvolvimento local e eleições. Temos 2 conferências, a primeira às 14 horas com o ministro do Supremo Tribunal Federal, Carlos Veloso, que vai falar sobre a aplicação da lei da ficha limpa nas eleições, e a segunda às 17 horas com Luiz Carlos Mendonça de Barros, com o tema O cenário econômico mundial e impactos no Brasil e em Minas Gerais. São 2 atrações culturais, uma ao meio-dia com o grupo Sarandeiros e outra às 18h30 com a Orquestra Mineira de Viola. A Feira para o Desenvolvimento dos Municípios recebe este ano 92 expositores que vieram mostrar produtos e soluções para a gestão pública municipal, além de contar com associações microrregionais de todo o estado. Nos 3 dias de congresso, nós vamos entrevistar os participantes, palestrantes, convidados, todos os participantes, e nossas repórteres vão cobrir os eventos para mostrar o que está acontecendo aqui no Expo Minas. A MMTV no 29º Congresso Mineiro de Municípios. Foi dada a largada para um dos maiores eventos de gestão pública no país. Durante 3 dias, o 29º Congresso Mineiro de Municípios, cujo tema deste ano é Gestão Municipal e Eleições, Cenários, Perspectivas e Estratégias, vai discutir questões importantes para os gestores públicos, como a lei da ficha limpa, marketing político e medidas compensatórias. Mais de 10 mil pessoas são esperadas para o evento. Olha, com muita alegria, né, que nós abrimos aí o 29º Congresso Mineiro dos Municípios. É um congresso que a cada ano ganha mais robustez. Nós sabemos os desafios que são dos municípios em fazer a gestão pública com tão poucos recursos. É aquilo que a gente não cansa de dizer: a União concentra cada vez mais recursos, os municípios é onde vivem os cidadãos, o prefeito tem uma cobrança muito próxima, tem os maiores desafios, fica com a menor parte do recurso. Então nós temos que, apesar dessas diversidades, estamos cada vez mais fazendo o nosso dever de casa. E o Congresso tem esse objetivo. E sem dúvida alguma, é o maior encontro municipalista da América Latina, promovida por uma associação estadual. A Feira dos Municípios também leva oportunidades de inovações, tecnologias. É um prazer receber a todos. A MM, Associação Mineira de Municípios, hoje é uma entidade consolidada no estado de Minas e também de reconhecida atuação em nível nacional. Nós, como presidente da confederação, estamos aqui mais uma vez, eu tenho vindo quase que anualmente como presidente da entidade, trazendo o nosso abraço primeiramente a todos os municípios mineiros, muito especialmente a MM, e ao Ângelo, que agora foi eleito nosso vice-presidente da Confederação Nacional de Municípios também. Portanto, nesse nível estamos um bom entrosamento, né? A pauta é mais ou menos comum, né? Mais ou menos é comum. Nós vivenciamos problemas agudos dos municípios brasileiros, estamos em final de mandato. Os prefeitos vão ter dificuldade em fechar suas contas e, não fechando corretamente, vão ser alcançados provavelmente pela legislação vigente, onde vai torná-los de uma maneira constrangedora. Então nós estamos aqui para abordar esses temas principais. Aqui é um celeiro de ideias. E a gente tem a rica oportunidade de partilhar essas ideias, projetos, intercâmbio, né, de propostas, né, já agasalhadas por diversos municípios, e através dessa interação, dessa sintonia entre associação de municípios, executivo estadual, executivo federal, evidente que as boas práticas haverão de se universalizar, serem implementadas e assim melhorar a vida das pessoas, não somente dos mineiros, mas de todos os brasileiros. Eu quero parabenizar a MM por esse evento. Para o Ministério Público, a parceria com a MM, ela simboliza muito da eficiência das ações que o Ministério Público tem de levar em consideração quando propõe as suas medidas e recebe as suas demandas. Então nós estamos buscando, junto com a MM, exatamente esse poder de levar à sociedade, de levar ao cidadão, melhoria em suas condições de vida, melhoria nos tratamentos legais, sobretudo, que eles têm direito. Os encontros da MM são sempre muito importantes para todos os prefeitos,
é uma entidade de muita tradição, de muito trabalho, muito valorizada pelos prefeitos. E é uma oportunidade, ano a ano, que tem os prefeitos se atualizarem em informações sobre legislação, sobre gestão, sobre parcerias com o governo federal, com o governo estadual, questões jurídicas, questões financeiras. E cada prefeito sabe que tem sempre muito a aprender, inclusive um prefeito como eu, de uma grande cidade, conversando com seus colegas. Eu acho que a agenda municipal é a mais importante para o cidadão, porque as pessoas realizam a sua cidadania, acessam os serviços públicos, é no município. Então a agenda aqui desse congresso é um momento importante para discutir o futuro dos municípios, futuro do país, agenda econômica, agenda social, medidas que têm impacto, portanto, a todos os municípios, sejam eles pequenos, médios e grandes. O encontro ele cumpre uma função política importante, porque é importante que a gente avance nas questões que envolvem a questão do municipalismo, a discussão do Pacto Federativo. Então, são encontros que é um momento de articulação política, que prepara, inclusive, a marcha dos prefeitos que vai acontecer em Brasília. Daí a importância do nosso encontro.